Olha só, senhoras e senhores, vamos falar da tempestade que atingiu o governador Valadares no fim da tarde dessa quinta-feira, conhecida como ontem. Gente, dá uma olhada aí. A forte chuva fez com que grande parte da cidade ficasse alagada, né? Como exemplo, a Avenida Humberto Tavares Chagas, esquina com Vale Formoso, Jardim Pérola. Aí, a água tomou tudo. Os condutores tiveram dificuldade para avançar em meio a aguaceiro, né? Aí não pode arriscar, né, gente? Motociclista mesmo, dependendo ali do movimento da água, meu amigo, cai ali, é perigoso. Segundo a prefeitura, a chuva teve uma média entre 16 e 44 milímetros. Maior incidência na região central e em bairros mais próximos, com aproximadamente 33 milímetros. Ó, passei no bairro de Lourdes, inundado. Tava tudo inundado. Região do mercado, inundado. Tudo inundado, para todo lado que você ia, aguaceiro, aguaceiro. Lá embaixo, lá, como chama lá, Gabigol? Aquele viaduto que a gente passa para ir lá pro Belvedere? Fui dar uma carona para um amigo, não tava passando ninguém. O pessoal deixou. Isso! Aí os caras deixaram os carros parados ali na Moacir Paleta, né? É, e passaram a pé. Tem uma parte que é mais alta, né? A parte pedestre. Carro, tem carro que ficou agarrado lá. Eu dei a volta para levar esse amigo meu, passei lá no Centro Efigênia, no Santa Helena, depois subi, saí, passei por cima do Morro do Querosene para sair lá embaixo no Belvedere. É, ué, chuvarada. E não pode. No bairro universitário também, né, o diretor tá falando aqui. Não, essa região mais baixa aí, meu amigo, né, não sei como é que ficaram os outros bairros, igual Santa Rita, que costuma ter inundação do rio, né? Aqui nós estamos falando de inundação decorrente da chuva, das águas, né? E mais tranquilidade, gente. Quando acontecer essas coisas assim, gente, eu vejo o pessoal passando assim nesse aguaceiro com a mesma velocidade que anda na terra seca. Calma aí, gente. Não, sai, olha lá, devagarzinho, daquele jeito ali, ó. Não, e para de buzinar, gente. Vamos fazer uma campanha aqui em Valadares, gente. Diga não a buzina. Pelo amor de Deus. Que buzinação na cabeça da gente. Deus, eu tô ficando velho, viu, velho? Não, tô falando sério. Antigamente eu não tava nem aí pra quem buzinava. Ah, hoje eu tô ficando aborrecido, ficando triste. Vou instalar um sistema acústico dentro do meu carro pra a buzina não entrar. Aí a JK aí, ó. Nossa, Deus. Chuvarada, hein? Puxa.